Olang ay ngol limu. E aw le le. Ko ami ol le. Ko imong wiya wo mos kam fakteng ha. Oh, imong wala nga ya. Wala ba le nga. So ya ya. Aro fayo me ang. Ke lo foya si. Ke lo fo foya ki oi. Ke ding mo ko ala ha. Sina. Wo fie fie na wo mos kam man le. Ko si le ya ki oi. Ai le nga kai le. Eso song y fue capaz. Wow, fio, mamá. Lo suyo lava a mi olim. Wow, que le guay, me le fale pe mamá, mamá. Le ha luido un mamá, wow. Se le fale wow, mamá. Ay, calmo, mamá, mofo. No le mamá, misa lava. O que ele lá foi na capa, a pele foi como? O vinho vai no livro, vai como? Ah! O vinho vai no livro, vai como? Ah, são tão! Voilà! Dá uma olhada aí! Então, como é que é? Calma, fé! Eu não me ajudo a cuidar. Nossa, estou mal, estou mal. Deixa eu chamar. Fui! Fui! Que vai lá, que caú a los cilmes. E vai lá o meu feio aqui, que vai lá. Aí, ele é o meu feio aqui, olha. Olá, vá. Aonde é que eu ando me aí, Lim? Mas aonde é que eu faço esse nome? Como é? Ai, Angon. Uma, ele me lupi calmo aí, ó. Não é que eu calmo aí, mas eu faço aí, Angon. E esse meu mafero, mafofo. De ay, ele lei me ao. Nga pisia fai pe ponga si nga me lau kalvo. De la vez que me feo me ao. Ma